Margarida Curceiro largou a Félix atriz pós a lingerie e faz furor na internet. A sensualidade Margarida Curceiro continua a dar que falar. A jovem atriz, de 20 anos, que integra o elenco da novela Quero é Viver, em exibição na TVI, partilhou nesta segunda-feira, dia 23 de janeiro, posa em lingerie nas redes sociais. A fotografia rapidamente captou a atenção dos internautas e já conta com mais de 127 mil gostos e diversos comentários. Linda, perfeita, esta miúda está a arder, muito linda com esse look. São alguns dos comentários que se podem ler na publicação. No entanto, nem todos os comentários são positivos. E alguns referem-se ao namoro com o futebolista João Félix. A publicar para os outros namorados. Largo ao Félix e vem ser feliz comigo, espero que você e seu namorado fiquem melhores no próximo ano. Foram palavras deixadas por fãs da atriz de 20 anos na caixa de comentários. Esta publicação foi feita menos de um mês depois do futebolista brasileiro Neymar ter começado a seguir a atriz no Instagram e deixar likes nas fotografias que mais gostou. Esta não é a primeira vez que Margarida Curceiro partilha fotografias assim. No início deste ano, a atriz partilhou um registro em Zanzibar, na Tanzânia, numa praia, com três amigas. A fotografia foi tirada numa viagem feita no ano passado para fotografar a campanha de biquínis da sua marca. Veja mais aqui.